Será que os assassinos dessa partida aceitam o amor de Pedro Uzumaki? Qual é, Gronin? Oh, meu Deus, é um top. Minha nossa, velho, é o inimigo mortal do Pedro Uzumaki, velho. Que ele tá uma skin branca? Oxi, que isso? Não é de meu conhecimento essa skin, velho. O passa, mano. É do passe? Não, sei lá. Eu não lembro de ter visto essa skin. Nossa, esse cara é bom. Ferrou. Oh, a Maggie é Juicer, mano. O cara vai pegar full pra parede, velho. A Maggie foi quinada. Grito da boneca, não. Tá difícil pro Pedro Uzumaki acertar um flashlight hoje. Matador não tá pegando pro meio do mapa, mano. Ué? O cara ficou nojento, mano. Tá nem aí, velho. Puxa. Isso, velho. Olha, essa Feng, ela é Joker. Ah, eu gritei do quê? Eu gritei do quê? Minha nossa, ele tinha me avistado, mano. Ai. Caramba, esse infinito aqui é forte, tá? Desde quando a Behavior bufou essa caixa aqui, mano? Ah, não, não. Tem que abrir ticket. Não pode uma coisa dessa. Olha! Não pega. Será que o analógico dele tá enterrado? Meu analógico é... Tá bom, hein, mano? Meu controle é recente. Tem mais de um... É. Menos de 2 anos. Cara, quando eu vou comprar esse controle? Não lembro. Vou ser reportado, mano. Não pega, bicho. Cara, coitado. Isso foi muito triste. Não pra mim. Que ele levou pro coração essas 25 mil voltas. Não. Ah, não, esse cara tá troll. Esse cara tá claramente troll, mano. Oxi! Tem res, mano? Às vezes o cara não é troll, né, mano? Às vezes, sei lá, mano. Olha o nick do cara, mano. Deve ser. Pode ser um moleque de 10 anos de idade jogando, mano. Na conta do primo de 12. Não tá conseguindo nem segurar o controle direito com as mãozinhas. Olha lá, errou as scripts aí. É, cara, essa partida aqui, não sei se o amor de Pedro Uzumaki vai ser o bastante pra ganhar ela, mano. Perdemos um. Dois gen up. Cara, nossa, eu falei Penreza aquela hora, sendo que o gancho era base, né? Só foi ultimate weapon. Cara, meu. O que eu posso fazer daqui? Eu posso chamar a Chaser. Ele vem em mim, a Feng salva. Eles fazem o Gendaman. Dois escape. Pedro Uzumaki fica de oferenda. A Feng já deve ter passado. Ela tava ligeira. Ele mirandinho na janela. Ué. Tudo bem, papaco, tudo bem. Eu espero na esquina pra você chegar em mim, mano, sem problema. Ah, começou o X1, galera, agora. Ué.
Mano, esse cara tá vendo coisas, mano. Esse cara tá vendo fantasma. Mano, juro pra vocês que esse cara tá vendo fantasma. Eu acho que ele achou que eu tava na porta ali, ele irritou. Ele falou, o quê? Não pegou? Aí ele ficou me procurando ali, velho. Meu Deus. É, mano. Nem Pedro Zumac vai carregar isso aqui. Cadê esse merda? Não vira a câmera, não vira a câmera, não vira a câmera. Nice, ele deve ser amigo daquele canibal lá da de Tower. Ou a Maggie chamou a Feng pra curar. Nice, estão resetando. Nice, velho! Eles resetando, o jogo reseta também. É Jhin na jungle ali, na main build, e olha onde eu tava. Logo. Sucesso. Ué. Poxa, ele foi lá na check, mano. Meu Deus, achou o Roger. Roger Santos. Maggie, tu não vai correr pra mim, né, velho? Ah, tá. Fica aí. Agora que eu percebi, acho que eles estavam em dupla na check. Eles estavam andando juntinho. O Paco virou lá, entrou em chase com a Feng e quem tomou o tiro foi a Maggie. Agora que eu parei pra raciocinar, velho. Ué, que gente é esse que a Feng pegou que tá... Não, o cara gritou, não. Feng, se liga. Eu vou puxar essa chase, vou morrer e você vai viver, ok? Nossa, era um Maiden. Viva Feng, fiz a boa. Agora é só segurar o exposto. Ai, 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 tá. Uma estrutura boa aqui, funda. Pegar o Vault. Ó, viu a notificação do Vault? Eu não quero tomar o tiro no último segundo, cara. A Feng não pegou o portão ainda? Tô louco. Não é possível. Aí, pegou o portão, nice. Viva Feng Ming. Ele me viu passando, mas mesmo assim veio pelo outro lado. Quase, hein, mano. É que ele espera meu W muito louco. Ai, Feng, por favor. O Paco tá zonando o silêncio. É sério que a Feng ela vai ficar esperando, velho? Às vezes o erro do Pedro Zumak foi amar demais, mano. Olha os caras que ele quer salvar e fazer escapar, mano. O que que a Feng tá esperando pra fugir, tá ligado? Não tem motivo pra ela ficar esperando. Ela tem que fugir pra mim tentar a hatch, velho. Só tem essa play existente no momento. Nossa, ele foi e aí embora. Nossa, a Feng foi abrir o outro portão. Tudo bem, tudo bem. E ela não vai embora, né? Ela foi embora. Agora tem a chance de achar a escotilha. Opa! Nós! Essa é a lenda que o Papaco tá até agora naquela estrutura ali procurando o Pedro Uzumaki, mano. Mas Pedro Uzumaki é como um ninja. Pratique. Pratique. Mano, era to watch. Não era Ultimate Weapon, não era Pain Res, não era nada, era T-Walk. Era mandou um Jake Sus. Muito suspeito esse Jake.